Fala galera aqui do canal, aqui quem fala é o Andrews, trazendo mais vídeo aqui pra vocês de histórias assustadoras, mas dessa vez, se não me engano, deixa eu ver aqui o nome da nossa história, é O Som do Inferno. Então, bora lá ler. Vamos começar aqui já o narrador com a história. Em meados de dezembro de 1989, um grupo de geólogos russos fizeram um poço de 14 mil metros de profundidade na Sibéria e eles afirmaram terem ouvido lamentações que vinham do centro da terra, pedindo água e misericórdia. Segundo os cientistas, depois de ter perfurado vários quilômetros de equipamentos, começaram a funcionar descontroladamente, dando a impressão de que o centro da Terra é eco. Por motivos não esclarecidos, se buscaram petróleo ou algo do tipo. O Dr. Azakov era um cientista conhecido apenas pelo enorme buraco que teria cavado no chão da Sibéria. Segundo o relato, a temperatura quando atingia os 14 mil metros era de 2.000 graus Fahrenheit. Apesar da alta temperatura, os cientistas conseguiram introduzir através da sonda um microfone e ficaram pasmos com o que escutaram. Nele houve gemidos, gritos, palavras sendo ditas, sons de pessoas sendo torturadas e um som impossível de ser provenientes dos aparelhos e brocas. O som era real e claro, um verdadeiro enigma, algo perturbador. Quer escutar o som do inferno seguindo os cientistas? Confirmar o famoso áudio abaixo. Som do inferno. Vamos aproveitar e passar o negócio? Gente, desculpa aí, a minha mãe atrapalhando, né? Então vamos aqui ver o som do inferno. E onde a gente não tá. A notícia se espalhou rapidamente pelo mundo na época. Um jornal da Finlândia publicou uma matéria com relatos dos operários e estudiosos que ouviram a fita do Sr. Azakov. Declarou o seguinte: como comunista, eu não acredito em céu ou na Bíblia, mas como um cientista, eu acredito agora no inferno. Desnecessário fazer que ficamos chocados ao fazer tal descoberta. Mas nós sabemos que nós vimos e nós sabemos o que nós ouvimos.
e estamos absolutamente convencidos que nós perfuraremos pelos portões do inferno, nos abaixos um microfone projetado para descobrir os sons de movimentos tecnológicos debaixo da galeria. Mas em vez de movimentados em placas, nós ouvimos uma voz humana gritando de dor. No princípio, pensamos que o som está vindo do nosso próprio equipamento. Mas quando nós fizemos ajustes nos equipamentos, nossas piores suspeitas foram confirmadas. Os gritos não eram de um único humano. Eles eram gritos de bilhões de humanos. A essa altura, surpreenderemos a operação e ocultarmos o buraco. Era evidente que havíamos descoberto algo sobrepassavam a compreensão. Havíamos visto e escutado coisas que nunca foram vistas nem escutadas. Bom, gente, a história acaba por aqui e foi muito da hora, mas também foi muita coisa para ler. Eu vou deixando vocês por aqui. Já vão se inscrevendo, deixando o like e compartilhando a história e ativando o sininho. E falou e tchau!